Bem-vindos sejais à terra de Barroso, capital Monte Alegre. Damos à queimada tão esperada, tão desejada e bem ser abençoada para que todos aqueles que aprovem saiam daqui felizes, contentes, alegres e com a promessa de voltar a Monte Alegre no próximo 13 de maio, que será fabuloso, fantástico, o místico, o religioso, o pagão, o sagrado. Vamos fazer então esta queimada e descongelar desta família humana que se juntou a todos nós, família de todo o mundo, e vamos também sugerir uma ideia com que ando a sonhar há muito tempo: internacionalizar este acontecimento que vocês imortalizam com a presença maciça de todo o mundo.